Dima Dela! Para você que é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Receba meu forte abraço e te convido a se inscrever no canal, pois todas as terças-feiras tem um vídeo às 4 da tarde. E hoje, pessoal, eu estou trazendo para vocês a parte 2 de abrindo meus presentes de aniversário. Gente, eu tô muito animada e ansiosa pra ver o que tem aqui dentro, porque veio dos Estados Unidos essa caixa de presente. Veio da Disney! Já que chegou o correio, eu tava muito animada pra gravar esse vídeo. Fiquei super ansiosa, gente, não vi a hora de compartilhar meu momento com você, porque eu compartilho tudo aqui no meu canal, né? Espero que sejam coisas legais, né, gente? Eu tô muito animada pra isso. E antes, deixa o seu like, pode ver o like. Compartilhe com seus amigos que é fã de Disney, que ama princesa. Ativa o sininho, se inscreva, ativa o sininho das notificações para vocês receberem as notificações, né, gente? Senão não recebe. Gente, qual é o seu problema? Tem gente que fala, ah, eu não recebo mais notificação. Qual é o seu problema? Passa no canal uma vez por semana, faz maratona. Ué, já falei isso. Mas tudo bem. Então vamos lá. Gente, não liga não, porque meus passarinhos são barulhentos. E eu amo eles. Eu ganhei de aniversário da vizinha. Se você ainda não viu o vídeo, tá nos cards aí em cima passando pra você, ok? Nossa, quanto durex isso? Pra vocês verem como fica no corpo.
coisa mais perfeita no universo. Uau! Gente, já fiquei encantada. Vamos ver aqui. Mais uma! Adivinha qual princesa que é? E coloca nos comentários. Deixa eu ver. Amo esse filme. Já colocou? Então vamos lá. É verde, amarela. Opa. Uau! Gente, é da princesa e o sapo da princesa Tiana. Uau! É muito lindo. Mas, gente, eu queria os detalhes de folha. Como almost there. People gonna come here from everywhere. Got a almost there. I got a almost there. Wow, gente. É muito fofa. Lindíssima. Próxima sacola. Gente, fala tudo. Essas sacolas personalizadas Disney Parks são maravilhosas. Eu tenho uma coleção aqui em casa de quando eu fui pra Disney. Olha que fofa. Elas são muito lindas, tem um castelo. E a sacola tem magia. Olha que lindo, tem a capa atrás da boca de neve. Ah, someday we'll meet and get to be happy forever and all. Ai, gente, que fofa! Cheio de brilha saia. Estou encantada. Oh my God! Que princesa agora? Gente, olha que linda! Ai, gente, que fofa! Tô linda! Tem a de manga comprida. Agora tem a de manga curta pra começar. Gente, é linda essa fantasia. E elas são tudo da mesma coleção. Coleção do castelo da Disney. Cada ano muda a coleção. Nossa, muito maravilhosa. Meu sofá tá cheio de brilho. Então, pessoal, essa é um dos vestidos que eu ganhei, que é o da Rapunzel, que eu abri. Olha que lindo, gente. Os detalhes são muito, muito fofos, gente. Olha aqui, é o sol dela. E aqui é um monte de brilho. A manga dela tem uns fios dourados, gente. É muito, muito fofa demais. Esse modelo que é a coleção do castelo da Disney. Olha a saia, gente, que linda! Muito linda! Oh.
Olha, gente, essa daqui é da Aurora, do filme A Bela Adormecida. O que vocês acham dessa, gente? Olha que linda. É a coleção de manga curta, porque eu tenho a de manga comprida também. Olha os detalhes, gente. É muito mega fofa essa. E eu tô apaixonada pelas fantasias. Eu quero que vocês coloquem nos comentários qual vocês estão gostando mais. Também quero saber e qual filme da Disney vocês gostam mais. Olha, gente, que fofa essa daqui, que é branca de neve. Olha o fofinho dela aqui. Não é tão preciosa? Olha a capa aqui atrás. Ela tem um modelinho mais curto do que as outras, né? Porque a da Rapunzel chegava até quase ao pé. Ela é muito cheia de brilho. Minha casa tá parecendo que teve a síndrome da Tinkerbell, gente. Mas parece que é tudo de meu. Ela é muito fofa. Eu amei ela. Olha essa daqui, gente. É da princesa Tiana, da princesa e o sapo. Quem gosta do filme da Tiana? Eu amo esse filme, gente. Olha que linda. A coleção dela é a coleção do castelo, que é o mesmo das outras, que é a coleção de 2018 e 2019. Olha os detalhes, gente. Da flor parece aqueles musgos de sapo, gente. É muito fofa. Olha os brilhos, gente, que tem. Parece folhas. Estou encantada. Uma das minhas favoritas e belas. Come on, almost there. Almost there. People gonna help you everywhere. Got a almost there. Got a almost there. Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, deixa muito, muito like, se inscreve no canal, leia a descrição, me segue no Instagram e beijinho, beijinho e tchau, tchau!